Bom dia, gurizada! Sejam bem-vindos a este culto infantil. Sabe que a história de hoje, ela vai falar de pão. Aqui eu tenho um pão bem grande, bonito, gostoso. E esta história fala que Jesus uma vez... Você sabe que Jesus estava sempre ensinando. Em qualquer momento, em qualquer lugar, para qualquer pessoa. E num desses momentos que ele estava ensinando, ele disse que ele era o pão da vida. E que ele era o pão da vida que tinha vindo do céu. Ah, quando Jesus disse isso, ninguém entendeu nada. Como assim? Como assim que Jesus, que é um homem, vai ser um pão? E ainda mais um pão que veio do céu. Aí Jesus explicou... Disse que pão significa alimento, que pão significa para alimento para ter vida, e que ele era o Filho de Deus, que veio do céu e veio trazer alimento. Mas ninguém entendia. Além do mais, tinha gente que não concordou. Não, nós te conhecemos desde pequenininho. Como é que tu veio do céu? Não é certo isso aí que tu tá dizendo. Aí teve algumas pessoas que foram embora. Não gostaram. E os outros que ficaram murmurando. Cochichando entre eles. O que, que ele tá dizendo? Ah, agora ele tá mentindo para nós. Ah, agora ele tá inventando história. Jesus percebeu que eles estavam naquela confusão ali. E disse, um momento, vou lhes explicar novamente. Eu estou falando que eu sou o pão da vida. Eu sou alimento para o coração. Eu sou alimento para a mente. Eu sou alimento para os sentimentos. Não estou falando de pão para encher a nossa barriguinha, o nosso estômago. Ah, não é disso que Jesus estava falando. Ele estava usando a história do pão para explicar que a missão dele, no meio das pessoas, no período em que ele viveu na Terra, era para ensinar coisas que ajudasse as pessoas a ter a vida eterna. Só que vida eterna, também as pessoas não entendiam muito bem. Porque vida eterna significa viver para sempre. E as pessoas não entendiam que esse viver para sempre é... Que quando você morre, você vai continuar vivendo. Mas como? Você vai continuar vivendo no céu, na presença de Deus. Isto é a vida eterna. Então, quando ele disse, se vocês acreditarem em mim, se vocês tiverem fé em mim, porque eu sou o Filho de Deus, se vocês acreditarem nisso tudo, vocês vão ter vida. Vocês vão ter vida eterna. E esta fé, nessas coisas que vocês acreditam, é que significa alimento. Alimento para ter essa vida. Depois que ele explicou isto, Jesus pensou que tinha ficado entendida a coisa. Mas muitos que não acreditavam nisto, não acreditavam que Jesus realmente era Filho de Deus. E tinha outros que não entenderam também, outros que achavam que Jesus estava prometendo uma vida eterna que não era verdade, que isso nunca ia acontecer. E muitas dessas pessoas foram embora. Ah, não vamos mais escutar esses ensinamentos de Jesus. É uma confusão, é um monte de mentira. Quem vai acreditar nisso? E foram embora. Jesus esperou um pouco. E aqueles que estavam sempre com ele, né, os 12 discípulos, ele perguntou, e vocês? Vocês também vão embora? Aí um deles disse, Senhor, nós não podemos ir embora.
Porque só tu dizes as coisas da vida, das coisas do bem, das coisas que nos fazem bem, que nos fazem viver uma vida boa. E nós acreditamos em ti. É só em ti que a gente tem fé. Então nós não vamos te abandonar. E com esta certeza, então, Jesus seguiu o caminho ensinando a muitas outras pessoas, junto com esses que disseram que não o abandonariam. Então, gurizada, o importante da gente entender é que quando Jesus fala do pão da vida, é da vida eterna. É de estar bem alimentado a alma, a nossa fé. Isto é o pão da vida. Por isso que ele disse que ele era o pão da vida. Tá? É neste sentido que ele quer dizer. Tá bom? E para vocês entenderem bem, bem isso, vocês podem conversar com outras pessoas. Também da família, da escola. Né? Porque parece muito difícil de entender a história do pão da vida. Mas quando a gente fala vida da alma, não só do nosso corpo, né? Como eu disse, não só do nosso estômago, é mais fácil de entender, tá bom? E agora, antes de terminar aqui o nosso vídeo, eu vou convidar o Gustavo. É, o Gustavo que também nos participa dos cultos infantil conosco, né? É o outro orientador do culto infantil que vai trazer uma palavrinha ainda para nós, tá bom? Vamos aguardar o Gustavo chegar aqui? Tchau para vocês! Olá, crianças! É muito bom estar nesse encontro com vocês. O que vocês acharam da história de Jesus sobre o pão da vida? Ela é muito interessante, não é mesmo? Eu sempre aprendo algo novo quando ouço essa história. Comente aqui abaixo, neste vídeo, o que mais te impressionou. Agora vamos para o nosso momento de oração. Querido Deus, obrigado por mais esse encontro do culto infantil, em que podemos ouvir a Tua Santa Palavra, dita pelo Teu Filho amado, o nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Obrigado, Senhor, porque nós nos lembramos que Jesus é o pão da vida. Querido Deus, obrigado por mais esse encontro do culto infantil, em que podemos ouvir a Tua Santa Palavra, dita pelo Teu Filho amado, o nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, e que lembramos também que Ele é o verdadeiro pão da vida. Querido Deus, permita que a cada novo dia nós possamos nos alimentar de Cristo e que possamos conhecê-lo a cada dia mais por meio da Tua Palavra, que é capaz de curar a nossa alma e também nos conduzir à vida eterna. Querido Deus, nos acompanhe durante mais esta semana. Amém.